Ela sumiu de vez, né, cara? Ela é maneira. Skipa, skipa, skipa. Um tipo de nome de bosta saiu pela minha bunda. Meu nome é Gabriel Oliveira e eu caguei uma na... Eu juro que este passo está certo. Aqui o sistema é puro. Olha só o que aconteceu comigo. Com a fome danada, abri a geladeira. Uma coisa prática, vou cozinhar um ovo. Se tivesse mutado quando ele me gravou, dificilmente eu morria, mano. Olha só o que aconteceu. Joia do cavalo. Eu fui cozinhar um ovo, mas dentro tinha um pintinho. Já pensou seu cozinho com o pinto lá dentro? Já pensou seu cozinho com o pinto lá dentro? Eu fui cozinhar um ovo, mas dentro tinha um pintinho. Já pensou seu cozinho com o pinto lá dentro? Já pensou seu cozinho com o pinto? A música é minha. Engraçado que aconteceu também uma história com o Maninho na tentativa de cozinhar um frango. Olha só o que aconteceu. Mudou a música boa, não teve certo. Eu fui cozinhar um frango e a tampa apertou meu dedo. Já pensou seu cozinho com meu dedo lá dentro? Porra, salvei o dragão pra nós, hein, mano. Boa. Eu fui cozinhar um frango e a tampa apertou meu dedo. Já pensou seu cozinho com meu dedo lá dentro? Eu sou bom cozinheiro, seu cozinho todo mundo come. Cara, eu gosto de fazer. Eu fui cozinhar um ovo, mas dentro tinha um pintinho. Ah, eu acho que ficou muito dano do. Cara, vou correr aí, mano. É que eu tô no home ainda, cara. Tô subindo. Eu matei o bot, cara. Tá aqui. Pode ir. Tem flash. Pô, vou mandar esse cara, ele já tem flash também. Ó o Zed. Tô aqui. Tá, calma. Olha o bot. Não, bot. Dive nele. Sim, vai. Puxa tudo. Ele não tem nada, mano. Só vai. Pode ir. Ele não tem arma. Cara. Ah, cara. Pra que? Pra que? Um kit? Tá, pega a barricada aí. Pega mais uma barricadinha. Ai, socorro! Só corre, cara. Bora. Já ligo o SR, guys. Peraí. Tô tomando sorvete. Boa, Shai jogou certinho. Nice, esse jogo é nosso, mano. Pits tá bugado, Doug faz algo. Pits tá bugado? Mentira. Então, Pits que. Wherever you are. Ih, manda o beat pra cá então. Não, tá bugado não, tá bugado não. Tá sim. Mandei. Cara, eu queria muito beat de sushi, mano, mas tipo assim. Pergunta para o Ael, posso tirar? Cara, não tem quem receber, tá ligado? Sim ou não? Aí, Ael, eu posso tirar meu pau da sua boca, mano? Que porra é essa, moleque? Pode? Tá bom? Olha, merda, pão, cara. Piloto mandou R$3. Pergunta se o Ael gostaria de tirar das carreiras de coin 10 paus de trans diferentes ou trazer o Mundial de LoL para o Brasil. Cara, pra eu receber o pedido, sozinhas, eu tenho que receber uma ligação da portaria eletrônica, cara. Pergunta pro Ayal se ele recomenda mais no data passar desodorante no rapo ou usar roupas rasgadas. Não, pode é que essa hora só tem sushi caro também, bagulho de pizza. Papo reto. Madrugada é a melhor coisa de pizza, na real.
Você ainda recomenda a tropa passar desodorante no rabo? Aí eu te deixou fodido que mandou R$3. Tá o troco, pergunta se ele prefere namorar ao Jão da tua família ou amassar o caminho sigilo e trazer o ouro pro Brasil. Se for reformed, não mais canalha mandou R$3. Pergunta se ele cheiraria pouco você no pauzão feminino da Rainha Matos. Pede pra ele dar a opinião dele de sommelier de trans sobre ela. Pergunta se ele acha um bom programa entre primos. Droga pausão feminino e sua companhia. Sua puta sodomita puta. Consegue ignorar esse maluco aí, né? Boa noite aí, primeiramente, meu centauro. Ei, esse fio do cabrão desse aí, parece que ele se acha o craque, né? Fica criticando aí você, formigão. Olha, bota esse fio de rapariga no lugar dele. Poxa, ele tá achando que tá o quê? Tá com essa moral toda, é? É? Eu vou matar ele, viu? Mata aqui isso, Alejandro. Pô, tô dando bastante dano aqui, tá, mano? Quer um ramezinho no top? Manda aí. Mano, acho que vai o bot. Cadê o cria? Black Room tá muito fraco mesmo, que porra é? Meu Deus. Deu dano nenhum essa porra, gente. Morreu, dog. Que isso, cara? Boa, Shaya. Caralho, Shaya joga certinho, mano. Vai, Shaya. Ó, aí, tá sendo ult sem porra nenhuma, só mata. Só fuma ele, vai. Rebenta, primão. Mano. Vambora. Agora ele dá pra ir no bot, mano. Ih, rapaziada, olha o notebook. Aí, tava errado, mano. O notebook não tá passando aqui. Algo errado, né? Tá errado, mano. Manda o notebook aí pra cá. Vou continuar puxando esse bot aqui. Você não acha que dá pra trazer esse daqui pra Europa, esse pique aqui, ou eu? Mano, não sei até que ela vai funcionar essa porra, mano. Você acha que eu só tô me dando bem aqui porque você tá junto? Talvez, mano. Pô, vou ter pra ir, bora matar geral. Bora. Se você ter pá, filho. Mas vai ficar. Pera, se liga, vou matar. Tô aqui. Boa, garoto. Eu tô. Matei ele. Ai, que maldito, meu. Será? Deixa pro Graves. Fala aqui, seu. Como assim eu assisto você? Tem arauto pra fazer. Todas as vastas larvas é nossa. Nautilus tá 09 já, mano. Valeu, Silas, pelos teus 9, tamo junto. Ai, caralho, baixou a pressão. Que isso, tio? 9 meses, mano. É só um sub. Dog, pergunta do Formigão, por que ele tá recomendando os views a usarem desodorante gelados com meia? Que porra é essa, mano? Que? Você tá recomendando usar desodorante gelado com meia? Tomar no cu desse ergote, que dano é esse, cara? Não entendi esse truque não, mano. Não entendi também.
Tá bugado não, a última mensagem foi do Alejandro, mano. Rapaziada, eu vou precisar ouvir 68 esculachos por dia pra bancar essa, esse conteúdo aí, tropa. Vamos pra cima, mano. Bora, tropa. Vamos pra cima, família. Chocolate legal. Pô, joga o jogo 4, isso é chato, mano. Quer jogar na NEM? Quero. Nossa, se quiser, mano. E tem desafios, eita porra. Me matei, mano. Cara, cheguei de um idiota, porra, essa. Olha o que eu vou fazer com o Zedon, filho. Ziquei na hora, mano. Deixa eu ler. Cara, essa parte é nossa, mano. Caralho, olha a chave, moleque. Acabou. Ganhamos. É que todo mundo ganhou. Eu ganhei o mid, bot ganhou. O jogo foi legal pra todo mundo. Manda o Ariel cala a boca e para de reclamar. Por que você não vai do mais com o Lipazinho e com o Vila, mano? Eles nem jogam LOL, cara. E para de jogar? Não. Pera, eles pararam de jogar? Pararam. Que isso? O produto de vocês é engraçado, mano. A ovelha só quer saber de mordomia, mano. E de fumar, de bongar. É que pior que é verdade, ele pode jogar o total, mano. Que bizarro. Eu odeio. Não gosto mais de game. Caralho. Acho que assistir uma coisinha ou outra eles assistem, tá ligado? Mas pegar pra jogar, acho que... difícil. Tô voltando já. Será que eu nem entendo isso? Quando eu assisto, dá muita vontade de jogar. É que a pena do LoL é ser bom, né? Competir, pá, fazer. Vai que faz essa AI. Chukes na live mandou 3 reais. Pergunta pro Aiel se ele prefere namorar alguém da tua família ou amassar o caminho sigilo pra trazer o Mundial pro Brasil. Tá bom, vou fazer essa pergunta então. Você prefere... Aí, Aiel, mandaram você perguntar aqui pra você. Você prefere namorar alguém da minha família ou amassar o caminho sigilo e trazer o Mundial pro Brasil? Caralho, travei nessa. Que pedido, Doug. Qual que você prefere? Pô, vou ter que namorar outro membro da sua família. Outra membra. Você tem outra prima aí? Uma irmã? Não tem. Não tem? Só tem a mesma. Porra, o câmbio vai ficar fudido. Flau 81 mandou 3 reais. Literalmente o ovelheiro está jogando agora. Caralho, vi tudo, mano. Nice. Ele tá jogando LOL, ovelha, agora? Aquela ele. Ele deve ser douradinho, né? Gameplay do Cria, tá? Mensagem de um amigo de verdade mandou 3 reais. Salve, Dedê, como gosto de você, vou dizer alguns lugares que você está jurado de morte. Fendo do Biquíni, Hogwarts, Bosque dos Cem Acres, Bacince, Springfield, Rocapoco, Bottom City, East Blue, Silent Hill e Raccoon City. Me agradeça depois. Cara, nunca mais, porra. Pô, não vou pisar nesses lugares nem fudendo, mano. Fenda do Biquíni? Flex, tu aí é ovelha juninha e uma voz fina. Confio, mandou 3 reais. Pô, fala pro Ariel que nem todo mundo é letão igual a ele ficar jogando LOL pra sempre.
que esse arrombado acha um absurdo quando uma pessoa para de jogar o jogo. Vai tomar no cu cabeça de tudo. Cara, minha tocha tá feia, cara. Eita porra. Mata geral, não? Mata geral, cara. Aí, foi peidão, hein? Calma aí, cara. Olha o que eu vou fazer. Olha o peidão aqui agora. Ficou perdido, moleque. Tem que jogar na estratégia, mano. O boneco é muito. Muito papel. Macioso. Cara, tu acha que eu tô jogando pior que o Suskit hoje? Tô me criticando aqui. Qual LW? Qual LW? Lembrete mortal ou Dominique? Lembrete, né? Uhum. Cara, sempre lembrete, na real. Dominique tá uma merda. Tá. Centauro Curioso mandou R$500, mandou R$3. Pergunta pro Aiel se ele preferiria uma bucetinha pingada ou uma espanhola do Juca Espetudo e trazer um mundial pro Brasil. A pergunta é se você prefere uma xerequinha molhadinha ou uma espanhola do Jux Peitudo. Porra, é essa, cara. Com a xerequinha molhadinha, né? Óbvio. Ux. E trazer o mundial pro Brasil. A pergunta foi fraca. Eu não queria trazer o mundial pro Brasil, não? Porque ele é bem legal, mano. Nossa, eu nem tava olhando esse aqui. Olha, eu queria trazer um mundial pro Brasil, viu, mano? Ele é maneiro, mano. Eu acho que se você trazer um mundial pro Brasil, aí, ó, é papo de aposentadoria, se você quiser, né? Não, óbvio. Porra, vai ser... Bom, porra, vai receber vários prêmios, tá ligado? Olha, ganhar milhões de dólares. É muito dinheiro que ganha. Milhões de dólares? Uhum. Só de premiação? Uhum. Para, tipo, tá ligado? Vou matar esse Zed tá... Tá dando moda. Ah, moleque, tudo em espalha. Um Suskit. Fala, fala. Vocês deram uma perguntinha aqui, mano, pode mandar? Ah, não. Tá bem elaborado, mano. Não, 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 não. Aí, eu tô achando que vai trazer o mundial de não. Quê? Ou se for de mais broxa, né? Esse aí não sabe jogar porra nenhuma, não. O que é que ele ganhou? Cara, eu tenho que perguntar, mano. Dona Cara, R$100. Formigando, deixa de ficar sendo passado pra trás por esse cara, rapaz. O vamos se valorizar. Que você uma bota ele no lugar picante. Dele, formigão. Chama ele de fraco. Ele quer saber se uma situação hipotética. Você estivesse comendo o Suskit no sigilo. Você prefere que o leite na sua cara ou no seu rosado? Ah, mano, não quero mais jogar do contigo, não, velho. Essa porra. Responde legal, Dani. Pava. Ué. Vai tomar de seu cu, rapaz. Barãozinho, barãozinho. Boa, né? Pior que tem uma opção muito pai, acho que é. Ficou mó climaço. Ai, se levei o meu, hein? Boa, aqui, dois por um, dois por um, dois por um. Vamos pra cima, vamos pra cima. Tá, agora eu faço um gume. Cara, dá pra fazer colhedora ou gume? Coletora, mano.
Por que você acha que o Faker não se aposentou? Cara, porque ele faz por amor, mano. O cara que é o grande campeão, você acha que, porra, ele quer continuar sendo o grande campeão, mano? Ligado? É, mano, eu já fui... Mano, é que vocês nunca foram campeão mundial da parada, tá ligado? Um sentimento diferente. Campeão mundial de antigo ou brasileiro? Mano? Mundial, mundial. O servidor brasileiro é o maior que tinha, mano. Ah, então é mundial. Tá correto. Quem Had mandou R$3. Pergunta pro Aiel se algum membro da família dele já usou ele como alagador de capacete kkkk. Também pergunta se alguém ficasse perdido na cidade dele se usavam ele como ponto de referência. Deixa ele fudido, dog. Tu tá fricando fracão na cena, fi. Ou algum membro da sua família já usou você como alargador de capacete? Não. Porra, poderia. De verdade, mano. Comente aqui. Dá pra mim, cara! Cadê esse otário? Vou pegar ele. Aí, ó. Cobrei. Boa. Boa. Mais uma. Peraí, vem aqui pedir chocolate e água. Centauro Extra Curioso mandou R$3. Pergunta pro Aiel se ele preferiria receber uma espanhola do Gil Espetudo ou brocar o caminho sigilo e trazer um mundial pro Brasil. Tá bom. Espanhola do Gil Espetudo ou brocar o caminho sigilo e trazer um mundial pro Brasil. Peraí, papo reto, eu prefiro brocar o caminho rosado. Não, mano, responde esse daí, é sério, mano. Responde um desses dois, mano. Moleque, os dois são horríveis, cara. Pô, para, mano. Que isso, né? Então, assim, o Jux Peito nem existe. Não, é que eu vou, mano. Existe. Vai fora. Vou trazer um mundial, pai. Acho que é mais pica que pegar o top 1, mano. Anderson Daronco, Estoura Xotas, mandou R$3. Aí Dove perguntinha sacana pro Aiel, se a sobrevivência da raça humana estivesse ameaçada e a única solução fosse o Aiel deixar você empurrar firme nele. Ele preferiria que você comesse ele quieto ou que eu você empurrasse nele dando rindo e zoando ele. Aí, ó, se, mano, ó, a humanidade tá pra acabar, tá ligado? A gente precisa... A única solução seria você deixar eu te empurrar em você. Você preferia que eu te empurrasse comendo quietinho ou forte te zoando, tá ligado? Moleque, depende. Tu deixaria eu gritar na tua cara ou não tô rosado depois? Mano, que ridículo, cara. Você não responde uma pergunta, mano. Você prefere que eu te coma, porra, quietinho, porra, legalzinho? Moleque, ou te empurrasse não, forte te parar, zoando? Não, vou parar. Você que começou, cara, tá ligado? Não, parou, essas coisas são ridículas. Tá bom, parou. Dá jeito. Já deu, mano, na moral. Eu vou parar o B deles, desses otários. Olha. Boa. Viu como cadeado é importante, tropa? Ensina legal os fiéis. Bagulho é estratégia. O Tadu com top 10 challenge. Top 10 porra nenhuma, tá aqui rank aí, ó. No top 20 agora, acho. Aí, ó, top 20, mano. Aí. Aí, ó, tá usando o colete de escoliose? Como assim? Entendi. Pô, 60 pontinhos, mano. Essa partida eu joguei legal, mano. Só mais uma? Ué. Centauro número 1935 mandou R$3. Cara, o tempo passa muito rápido. Aproveite bem essa viagem.
Soube que tem uma galera fazendo uma macumba firme pra que após essa viagem você perca tudo e volte a vender melissa seu sapateiro viado. Fique esperto que tem uma galera aí do chat que vai soltar fogos te vendo na 6x1. Ô, rapaziada, vocês animam uma cassinagem? Já acabou, tipo, já deu o que tinha que dar da cassinagem nesse mês e pá, a gente já fez legal. Mas vocês animam uma cassinagem hoje, mano? Porra, eu tô cheio de vontade de jogar. Moleque, você tá viciado. Vamos pra cima hoje, família? Eu acho que dá uma moral pro mês, pro próximo mês já, tá ligado? Que a gente vai, porra... Tá cara, vê se você fala que vamos pra cima motivacional pra jogar pra cima, mano. Maldade com os fiat. Cara, é pra quem gosta aí, você nunca entenderia, pai. Talvez. É pra quem gosta. Agora eu sei pra encher no meu dinheiro, né? Do Trambique. Tá doido. Cara, eu falo uma parte disso. Cara, ficou mal. O que que é? Foi uma parte de cima, né? Você tem que ver o negócio lá do computador pra ver se vai estar legal lá, tá ligado? Qual tamanho do capacete que você usa? Não sei, mano. Mas o boné eu uso. Ah, lembrei que eu ia falar, cara. Uso no terceiro aqui. Faz legal, mandou R$3. Pergunta pro Ariel. Rapaziada, lembrando, hein? Rifa, como eu tô rifa, solução aí. É dar mutado, pra mutado. Você. Ele prefere dar o cursinho jogador ou fazer a choca na moral? Mano, se vier outro martelo, fudeu pra ele, viu? Se vier outro martelo, é Max Win. Oh, eita porra! Eita miséria! A BK8 tá pagando pra caralho, rapaziada. Vocês estão por fora aí, velho. A BK8 tá pagando aqui só... É dinheiro deles, velho. Tá bugada a plataforma, filho. Se eu quiser, é brincadeira também, mano. Tem muita coisa. Ok? O link tá no chat. Você vai pra jaula, parceiro. Vai brincando. Boa nada. Vou jogar só mais uma de LOL, mano. Eu vou dormir cedo pra ficar com o mozão, me preparar pra amanhã, família. Vem pra cima, mano. Um pouquinho, Dog. Um pouquinho de live. Olha o Pix. Faz legal. Libera os clipes, pai. Não tá liberado os clipes? Deixa eu ver se eu... Não, tá liberado aqui, tropa. Mandamentos da live. Não mandar donates antes de 4 horas de live. Não mandar alta quantidade no começo da semana. Só pagar pra ele fazer algo depois que ele tiver feito. Fazer greve em qualquer caso de desobediência. Não baixar a cabeça para os moderadores. Explicação, quando menos donate mandarmos, mais baratos eles serão, pois haverá pouca demanda. Lembre-se que no passado tínhamos mensagem grátis. Quanto ao donate no começo da live da semana, quem é ver mais antigo sabe que se ele ganhar mais de R$100 no começo da live, ele fecha e foda-se. E se ele ganhar mais de R$500 no começo da semana, ele nem streama mais. Não vamos deixar folga pra esse vagabundo. Cozinho Azedo mandou R$3. Vai, 85% dos fiéis votaram que não querem cassino. KKKKKK. Você e essa cassinagem são dois viados do caralho. Ninguém gosta dessa merda. E que merda foi aquela ontem? Fechar a live depois daquele cassino lixo. Você merece perder tudo papo reto, seu sapateiro bicha. Olha. Hoje Jinx de novo, que é um boneco que eu ainda não dominei, mano. Cara, ô Suski, estou me dando donate pra se comunicar contigo, cara. Como é que você se sente em relação a isso? Não quero saber, mano. Ele falou que tirou o teu sub e tudo da tua live que só faz cassino, mano. Ah, meu Deus. Faz isso comigo não, sou. Por favor, volta pra cá, mano. Volta pro grupo, por favor, sou. Volta pra cá, mano.
Porra, eu queria testar essa New Jinx Letality, mano. Tudo que é proibido no Jovirone é a essência da sua live. Tudo que é proibido no Jovirone é a essência da sua live. O que é proibido no Jovirone? É proibido explicar o Eclipse só, de resto pode tudo. Mano, nem, até hoje eu não entendi que porra foi aquela, velho. Você não entendeu a explicação? Não, você entendeu? Também não, mano. Não fez sentido algum pra mim. Ele tentou meter um... sei lá, tá ligado? Tu meteu o que, dog? Pensa legal. Uma pegadinha, um bagulho doido, né? É, não entendi também. Não será tolerado de forma alguma tomando ban permanente das seguintes coisas. Falta de respeito comigo ou com outra pessoa no chat, qualquer tipo de briga, seja qual for, brincadeirinha sem graça, falar de números de viewers ou coisas relacionadas a isso. Vagabundo fica puto, filho. Vagabundo fica puto. Qualquer streamer, mano. Pedir pra mudar o jogo. Spam e caps em excesso. Nossa. Aí, Dog, vai ter que carregar essa. Os três dígitos acaba comigo, mano. Ô, caralho, arbitragem, cara, deixa mandou três. Arbitragem esportiva é escândalo. Não, não, é, existe. Pro Aiel existe. Se ele prefere comer a Shelly G ou a Bela Ebelinha, o bagulho ou é doido. Sigilo com cosplay do Panteon. O bagulho é de verdade, eu farmo algumas latas de Red Bull com essa porra, mano. Tipo, pô, não é um bagulho pra você ficar milionário, mas... Red Bull. Sim, não é um bagulho pra você ficar milionário, tá ligado? Mas só que, pô, dá pra você fazer um dinheiro, tá ligado? Dá pra dar uma zoada. Dá, dá, pô. É sério essa parada, não é caô não, mano. Pergunta pro Aiel se ele... Ah, não, não vou falar isso, o Centauro Curioso. Pô, não conheço... Centauro Curioso. Não conheço as garotas aí. Isso é esquisito, hein? Pera aí. Moleque, no jogo, caralho, pior que pegar Riven é muito nostálgico pra mim, que doideira. Mó tempo que eu não jogo. Quer aprender com o pai? Carregar essa porra. Essa skin da Riven é muito bonita, mano. Leque, tocaram num bom ponto, eu acho que ele ficou com ciúmes que eu loquei Riven. Tibu? Opa, voltei. Tu ficou com ciúmes que eu peguei o seu Riven? Ok, mano. Vai fazer qual build, já sabe? Fazer... Eclipse, Cutelo. Puxa Hydra. Hydra e Cutelo. Por que que você vai fazer o Eclipse? Explica pra nós. Ficar muito roubado. Mas por quê? Porque ele dá muito dano, mano, escudo. Mas Hydra e Cutelo, confia, mano. Eu acho que essa é a build que eu vou fazer pra arrebentar os europeus. E eu vou ter que carregar o Gordox ainda. Você mandou com o Gordox? Tu sabe cantar o hino. Moleque, eu tenho que ver isso, meu Deus. Vou carregar o Gordox, mano. Olha o que eu sei cantar o hino, cara. Parece que eles mudaram um pouco o hino, né?
Eu, na versão, não tô ligado, não. Luizinho mandou R$3. Caralho, cara, chegou um ponto que eu não consigo mais assistir essa live de merda. Mesmas pessoas, mesmas músicas, mesmos jogos, mesmas piadas de merda. Vai tomar nesse teu cu. Que live de merda do caralho, desgraça. Manda salve invertido. Quem faz a live é o chat, mano. Eu só sou um fantoche. Agora é com o pronome. Caralho, moleque. Achei que ia pegar dois ali. Já morreu, mano. Cara, é. Mano, essa lane aí é muito fácil, mano. E o Dawkzinho dele... Mano, ele só vai pra frente, tá ligado? Não tem muito segredo. Eu tinha que ter batido mais na wave, mano. Eu fiquei pouco. E o moleque joga muito. Fica dando dicas e ensinando ele de Riven. É teu champ, filho. Chega nem a ser um tipo de tristeza, é simplesmente vontade de sumir. A vida se torna um peso, uma coisa complexa demais pra você lidar. É forte. Não sei vocês, mas... Vai fazer eclipse ainda ou a Hydra, eu? Fazer eclipse. Puxa isso daí da B logo, mano. Tem que sempre dar pokezinho nele, tá ligado? Ó, não shieldou, pai. Tem que shieldar, mano. Tem que shieldar o Q dele, não pode esquecer, mano. Tem que dar EW, mano. Não precisa. Ensina a cancelar a animação. A animação ele sabe cancelar já, tropa. Aí eu jogava com isso daí. Tu tem duas faculdades de Riven e ele quer meter marra ainda. É porque eu tenho duas faculdades de Riven, mano. Caralho. Caralho, que... Pô, vai tomar no cu desse Rakan, cara. Cadê ele, mano? Usa a favor aí da banca, ó. Pião de Alvi Rubro, é nós mesmo até o fim, irmão. Noite fria, tô no hélio, vou ligar os mano, bermuda da ciclone. Cara, como é que eu seria vivo disso, cara? Acho que não tinha como. Eu tinha que dar EW quando ele me deu o Q, mano. Na real, ele ia igual. Ai, caralho. Pô, ela jogou bem, eu acho, mano. Ou eu que fui noob, tropa. Moleque, não, pior que é mó tipo lacho isso, na real. Moleque, o champ do cara, ele daqui é e me mata, tá ligado? Receba! Tipo, aí que eu tenho isso? Que pensar em muita coisa, mano. Fala 81, brigadão pelos 10 subgift, pai. Tamo junto, porra. Obrigado, meu mano. O Lucas, o Ditongo Tritongo,
o Capersone, o Guilherme, o Shibayato, o Haunters, o Off Hellboy, o Dunitz, o Rausbiel e o Campo Largo receberam um presentaço do Flow 81, mano. Tamo junto, pai. Brigadão, viu? Tô fudido, hein, Ariel? Ele não tá entendendo, Mate. Explica pra ele, Dedé. Mano, você não tá entendendo a match mesmo, não, mano. Você só tem que aguentar o dano dele, tá ligado? E Juba de segundo mesmo pra ela? Eu ia fazer cutelo e... Não, o que que Upa? É o que Ue? Ah, mano, não consigo mais matar esse cara, não. Pô, que porra é essa? Ele tanca muito, cara. E me dá muito dano, mano. Riven é difícil, mano. Não é pra qualquer um, não, pai. Canto dos guerreiros, vencer e gritar um gol, vale mais de um dinheiro. Uns e outro por aí, não quer me ver em pé. Só que o galo tá no sangue, tô pro que der e vier. O importante é minha fé, a união com você, trabalhar e estudar. E se for dos rei, cada um é cada um, nós curta até amanhecer. Porra, caralho, eu gosto é de fuder. A rapa toda agitando, a bateria tocando. Em casa ou fora, a gente tá comandando, rimando, cantando, longe dos pés de black. O terror do Nordeste, a gente vai na sede. Garotão é da firma, pavilhão feminino. Cola para as minas, as primas, os primos. Pelo certo, pelo bem, quem clássico nós se une. Não tem pra ninguém, nós é nós. Depois de nós de novo, pode crer. E quem desacreditar, bota a cara pro CV. Se eu tô no meu rolê, vou levar no sossego. Que isso, velho? O Tony do terceiro beco. Ricardo na fita, já deu, tá quebrada. Comando Alve Rubro, nós não tá comendo. Faz Hidra, fica só farmandinho. Vai fechar 3 itens, mano. Aí você mata ele. Luizinho mandou 3 reais. Quem é melhor, Aiel ou você no seu auge? Caralho, feijoada, 50 subgift, cara. Que porra é essa, menor? Big beijo, mano. Obrigado pela moral, cara. Que porra é essa? Quem foi o menor que mandou esse big gift pra tu mesmo? 81, deixou fortíssimo. É caô, né? Aí alguém consegue conferir pra ver se é verdade essa porra aí, mano? Moleque, o feijoado mandou 5 trampão aqui, mano. Tô fudido pra caralho. Foi verdade, eu tô lá. Leque, mas ele tem 50 nicks, guys, fudeu. Puta que pariu, eu podia ter flechado, eu acho, mano. Já tá de... Porra, eu devia ter ultado antes, talvez. Black, eu acho que contra a Garen tem que fazer cutelo, cara, first. Eclipse não dá, mano. É, tem que ser o cutelo pra segurar um pouco mais o dano dele, tá ligado? Aí, caçadinho, rebenta eles, mano. Nossa, que cara horrível de caçadinho, mano. Puta que pariu, mano. Óbvio. Valeu, F20 pelos seus 6, irmão. Tamo junto. Esse caçadinho não é muito bom, não, mano. Deixa
Quer algo nele? Obrigado, meu Deus! Pai do Filho, vai, flecha nele, flecha nele. Vai, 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 vai. Ele vai. Passa na praça pedindo farinha na cumbuca. Ali, boa, garoto. Agora jogou bem, mano. Saco esse bicho. Caralho, assim, mano. Eis o relato. Me dê ponto de exclamação, sai pra lapidão. Receba! Que isso, Flávio, tem mais 10 subgift, pai. Brigadão, mano. Caralho, tamo junto. Caralho, deixou forte, mano. Valeu, feijoada. Valeu, feijoada. Quer ganhar quem, irmão? Mandou mais um aqui. Caralho, sabe? Valeu, feijoada. Deus, eu que tivão, tamo junto. Valeu, feijoada. Aí, ó, Vinícius, Link, Ramalho Chave, Rafa Souza. É, que esses Link nem existem, cara. Copos pra suco, Alfredinho, Ianzoca, Seu Jamor. Raven Archer recebeu o presentaço do meu mano Flau 81. Valeu? Esses links nem existem, cara. Vamos pra cima. Mano, esse moleque ele é doente, cara. Que porra é essa? Ele tá jogando o jogo pra me matar, cara. Receba! Caralho! Dutz Messai mais 5 subgift, filho. Vitint, Lipinho. Vitor, Bacinaldo e Lalex receberam um presentaço do Tuts Mesai. Brigadão, mano. Moleque, eu tinha que ter feito o cutelo, velho. Caralho, Lefit mandou outro presentaço pra Princesa Dark. Obrigado, meu Deus, pai do filho. Vai tomando. Amém. Moleque, o jogo tá muito chato pra mim. Por favor, traz aquele monte daquele bonequinho amarelo. Ele era muito fofo e meu preferido. Amarelo, mano. Eu usava ele na stream todo dia e você simplesmente tirou ele. Fiquei muito triste. Cara, como que é esse emote, ô Paulo? Brigadão pelos 7 meses, mano. Caralho, hype 3 nível 5, filho. Vambora, mano. É grátis pra você, moleque. Vai tomando. Olha o Gary atrás, mano. Tô chegando, mano. Tô chegando. A gente mata geral. O do Homer Simpson. Receba! Nossa, caralho, eu sabia que isso ia acontecer, mano. Mata ela, mata ela, mata ela. Pega ela, pega ela. Vai, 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 rebenta, El, rebenta. Que isso, mais 5 subgifts do Tuts Messai, filho. Flau 81 mandou 3 reais. Obrigado, é aqui, velho. Dinheiro de cassino no meu banco, eu sinto vergonha. Caralho! Tomar todo de volta. Gatinho da motoca mandou mais 5 presentaço, mano. Calma aí, menor, ô, aí ficou ajudando mais gente, pô. Pera aí. Caralho! São dois aí contra o feijoada, cara. Que isso? Caralho, feijoada, tá tirando, velho. Valeu, seu simples subgift, irmão. Tamo junto, porra! Aí tu ficou fudido, moleque. Tem mais 100 aqui, cara. Luizinho mandou 3 reais e 1 centavo. Caralho! Aí, tô fortalecendo muito tropa. Caralho, Leonel! Esse teu álbum pode conferir se é verdade, foi muito sério e sincero. KKKKK vai tomar no couro grande do caralho. Manda salve chamando pro Marcelo Bellini Pirocudo. Henrique, calma aí, Farias, Henrique Garcia, Rei Anal, Leandro, Heron ganharam o presentaço do Tuts Messai. Gatinho da Motoca lançou mais 5. Pro Dedos Mágicos, pro Bezão, pro Pafero e pro Super Gozo. E o Jackpot também, mano. Gatinho da Motoca deixou forte. Mano, Leonel, mais 5 subgifts pro Pentinho Final Boss, Lee, Rian, Demassexo e Caio Bubi. Obrigadão, Leonel. Lafite mandou apresentar pra mim. Caralho, gente, que tá agradecendo, não tá jogando, cara. Moleque. Cara, tu é muito invejoso, pai. Papo reto. Fica... Tira o olho, tira o olho. Caralho, brigadão, mano. Vamos deixar forte, mano. Ah, cara. Olha teu monstro aqui. Obrigado. Valeu, Danilo Black. Todo gozado. Onzinho. Matador de Petralhas. House. É, Tanker Sexy com Anti Young Liu. In My Apartment. Baldold, Marcelo Medeiros, Nixum, Hiram. Ah. Aí, Leque, já perdi esse jogo, cara. Foca aí, mano. Vamos focar, foca aí, foca aí, foca aí. Perceberam o que ele tava inventando, família? Volta, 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 volta. Vai, arrebenta Nami.
Acho que eu vou pegar o top. Dragzinho é nosso. Isso, mata essa briga, cara. E a baianinha já vinha com silicone. Beleza. Cara, que ele não foi no Swain, velho? Bom. GG? GG. A gente tem Jinx, pode ir, já acaba. Caralho, Jinx é muito roubado, mano. Obrigado, meu boa, Deus! Garoto. Pai do filho do Espírito Santo. Amém! Vai matar a Briarca, só para ela. Que isso, PKJ, mandou. O Neymar Jr. tá com fundo na live, mano. Que isso, deixou muito forte, PKJ. Moleque, ele tem, o Neymar Jr. tem 3 minutos de minha live, tá no set falando. Mano. É sério? Tá bom. Deixa eu ver quantos ele tem aqui, mano. Rapaziada, alguém tem que ficar nessa função aí, mano. É, tem 3 na tua live tem também. Pô, também, porra, mano. É essa, meu. Neymar Jr. tem 3. Mas aí tem 4, hein? Pô, não pode faltar, mano. Quando ele vier pra cá, um dia, quem sabe, vai estar com um aninho de sub já e não vai entender nada. Como é que é esse mídia? Moleque, a gente vive, hein? Caralho, isso é muito bom. Obrigado, meu Deus! Sai do vídeo! Moleque, era a tua saideira, tu vai se render ao cassino? É o Vale, brigadão pelo sub, meu mano. Tamo junto. Pô, já que a gente tá ganhando todas, mano. Você quer continuar? Pô, você jogou bem, cara. Só não jogou muito legal a Lane fez, tá ligado? Leque, acho que essa matchup é impossível, Lane, mano. Não, se fosse eu no top, eu teria amassado ele, cara. É amassado? Já que sim, eu acho. É que é muito óbvio o que o Garen vai fazer, tá ligado? Leque, não dá pra agressivar, cara. Se eu uso qualquer coisa pra frente, ele me dá sala e fumo. Até hoje eu tô pensando no bônus de 500 do coelho. Acho que não vale a pena o Vag. Fala pra você, viu? Não vale a pena o quê? O bônus de 500 no coelho. Caralho, tô com a música da Taylor Swift aqui, mano, que porra é essa? Se alguém me mandar o áudio do Subgift, eu mesmo, eu coloco. Tem que separar legal. Moleque, na moral, vai pra carcinagem, mano. Você não quer mais jogar, não? Com você não, mano. Qual é, mano? Tá ficando forte.